Vai embora, vai embora. Cadê o Enaldo? Cadê o Enaldinho? Cadê o Enaldinho? Cadê o Enaldinho? Cadê o Enaldinho? Tá no quarto, onde está o Enaldinho? Sai, chafariz! E aí, eu sou o Biel, só vem, moleque, tá começando mais um vídeo. E bom, gente, no vídeo de hoje, galera, avalia minha ópera. Canta. Muito ruim. E no vídeo de hoje, galera, é o seguinte, eu estou aqui mais uma vez na casa do Enaldo pra poder fazer trollagens. Gente, tá vendo isso aqui? Você tá vendo isso aqui? Você lembra o que é isso aqui? Você lembra? Você lembra o que é isso aqui, Matheus? Eu lembro, né? Que bom que você lembra. Que bom, que bom. E hoje, gente, vocês pediram muito no último vídeo que eu fiz com o Matheus. Tá na hora da gente ir embora. Ai, tá quase na hora da gente ir embora. E o nosso amigo já foi dormir. Ele esqueceu que a gente é youtuber todas vezes. Eu vou acordar o Enaldinho hoje com o Baby Shark. Só se contar o segredo pai, tá ligado? Não. Baby Shark, Baby Shark, Baby Shark, Baby Shark, Baby Shark, vai acordar. É isso mesmo, tem que salvar ele. Peraí, não. Eu dou R$1.000 pra cada um. Vai ficar aí, vocês vão ficar aí. Gente, eu quero muito acordar o Enaldo ao som de Baby Shark. Não, sai. Vai embora. Eu preciso acordar o Enaldo de alguma forma com o Baby Shark, porque vocês gostaram muito. E então, antes de qualquer coisa, já deixa o like nesse vídeo, se inscreve no canal se você não for inscrito. E a nossa meta desse vídeo é de... Não. Eu dou 2.000. 2.000 pra cada. 2.000. Não, eu disse 2. 3. 3. Não. Então a meta de like pra esse vídeo é de 20.000 likes, mano. Então deixa muito like, isso é muito importante. Meu Deus. Pera, eu preciso de ajuda. Peraí que eu tô no telefone. Quem? Não. Baixa. Ele vai acordar, mano. Mas é pra isso. Não é, não. A gente vai acordar ele com Baby Shark. Ah, tá. Achei que era pra... Entendeu? O que é isso aí? Mano, eu preciso de ajuda. Vocês me ajudam, por favor. Me ajudam, por favor. A gente tá tentando acordar o Enaldo. Não, mas acordar com Baby Shark. Então, vamos lá ver como é que o Enaldo tá. Pega meu celular, tá lá nos quartos dele. Calma aí, rapidinho. Enaldo. My cell phone. Eu vim aqui longe dos meninos só pra poder conectar na caixa de som a música, porque eles estão me atrapalhando demais. Então, peraí. Ó, liguei a caixinha. Ligou. Ó, já até conectou no meu celular. Vamos digitar aqui Baby Shark. Essa mesmo conferindo. É, podemos ver que é essa aqui mesmo. Então vamos lá, que eu tenho que acordar o Enaldo. Na moral, te dou na moral. O que você tá fazendo, mano? Pelo amor de Deus, deixa eu dormir aqui no meio.
Eu não entendi, não. Ô, você não assustou, não? Mano, eu tava tendo um sonho que eu tava escutando Baby Shark muito legal, velho. Tava muito bom meu sonho, tipo assim, você me acordou pra falar isso. Não, Bielks. Que raiva, mano. Deixa eu dormir na moral aqui, mano. Fica gritando na minha orelha, botando som alto aqui. Deixa eu dormir na moral, mano. Baby Shark, baby. Rapidinho, você entendeu alguma coisa do que aconteceu? Não. Os três eu juntar com três. Baby Shark, baby Shark, baby Shark, baby Shark, baby Shark. Para com isso, Bielko, sabe? Você não assustou? Não. Não fez sentido. Não fez sentido nenhum. Eu desisto de gravar assim. Deixa eu cantar outra música. Sei lá, cantar em português. Minha ópera! Só ópera. Ópera. Não, ópera do Nick, não. Acordei, o que você quer? O que você quer, Bielko? Tava tentando te acordar com o Baby Shark, né? Você não conseguiu? Tô acordado, não tô dormindo. Mas você acordou dançando. Acordou dançando sim. Você acordou dançando. Dançando. Você vai ver o vídeo e vai entender. Pois é, então deixa o like nesse vídeo aí. De novo! Você não acordou com o barulho do paim pisando nesse ferro seu aqui, não? Então foi isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo sem sentido nenhum. Obrigado, viu, por você ser tão sem graça e gostar muito da música. Posso fazer uma coisa? Faço. Deixa o like! E se inscreve no canal. É isso, tamo junto. Muito obrigado. Um beijo e só vai, moleque. Acabou a luz. Voltou a luz. Acabou a luz. Só vai, moleque.